lembrança ainda é bem viva na cabeça e no coração de todos que a admiravam. As músicas serão para sempre imortais. Marília Dias Mendonça passou por essa vida como um foguete. Deixou um rastro de saudade, mas também de muita alegria. A goiana de Cristianópolis parecia saber que não dava para perder tempo, porque a vida, como já dizia o poeta, é um sopro. Ainda menina, aos 12 anos de idade, começou seus primeiros trabalhos como compositora. Escrevia como gente grande a ponto de deixar incrédulos empresários e artistas antigos no ramo. Voz, violão e uma determinação admirável para pouca idade. Bateu de porta em porta até encontrar quem lhe desse a oportunidade de realizar seu sonho, que não era apenas de compor, mas de colocar para fora com a própria voz a sofrência que só ela sabia descrever. Antes disso acontecer, Marília emprestou suas frases e versos para homens. O sertanejo relutava em ser predominado pelo masculino. A dupla João Neto e Frederico gravou Minha Herança. Vai sentar aqui do meu lado, me deixa te olhar e sentir o seu cheiro pra me renovar. Depois veio Muito Gelo, Pouco Uísque, conhecida na voz de Wesley Safadão. Diz que... Os amigos Henrique e Juliano fizeram sucesso com hits românticos como Cuida Bem Dela em 2011. Cuida bem dela, você não vai conhecer alguém melhor que ela. Promete pra mim, o que você jura pra ela, você vai cumprir. E Flor e o Beija-Flor, gravada anos depois. Ai, que saudade de um beija-flor. Assim como um pássaro, Marília queria voar e levar seu canto por toda a parte. Foi o que ela fez. Em 2016, o escritório onde a Rainha da Sofrência trabalhava decidiu lançar um DVD que impressionou o país. Era diferente, cheio de talento. Entre os sucessos estava um Sentimento Louco. Eu sei que é errado e que vai entender. Infiel. Infiel, eu quero ver você morar no motel. Estou te expulsando do meu coração. Assuma as consequências dessa traição. Música que finalmente consagrou a cantora e impulsionou uma geração de outras artistas sertanejas. Nascia o Feminejo. Daí em diante, Marília não parou. Quebrou preconceitos por ser mulher fora do padrão de beleza imposto pela sociedade e cantora de um espaço dominado por homens. Deu voz aos sentimentos de milhares de mulheres e conquistou a todos os corações goianos e de um país inteiro. Fama, amigos e família. Ela fazia questão de conciliar tudo. Léo, fruto do relacionamento da cantora com Murilo Huff, era prioridade. A pandemia chegou. Mas Marília não parou. Em um momento onde um país sofria o luto, ela foi uma das primeiras a trazer um pouco de alívio, da forma que melhor sabia fazer. Ao invés do palco, a sala de casa. Resultado, mais de 3 milhões de acessos simultâneos numa live. Eu sei que é errado e que vai entender. Voltar a cantar para uma multidão de forma presencial era um grande desejo da artista. Logo que a liberação aconteceu,
Marília fez algumas viagens. Mala, violão e o jeito divertido de sempre. Onde você vai, velho, com essa mala? Onde você tá indo? Opa, Minas, né, meu amigo? É? Vai de Minas, ó. Ninguém poderia imaginar que naquele dia 5 de novembro de 2021, Marília deixaria um país despedaçado. As imagens de um acidente aéreo circulavam. As notícias eram desencontradas. Havia esperança. Mas, contrariando todos os desejos, veio a confirmação. O avião era o mesmo que transportava Marília e sua equipe. Não havia sobreviventes. A despedida não poderia ser diferente. Em Goiânia, cidade onde foi criada e onde despontou para o mundo, Marília recebeu as últimas homenagens de parentes, amigos e de uma legião de fãs. Aos 26 anos de idade, a rainha da sofrência fez um país chorar. Mas o legado deixado por ela é da mais profunda alegria. Marília estará sempre viva em nossos corações. Pra esconder a tristeza, maquiagem, a prova d'água de você.